Doutor, fale sobre a Joanete de Sastre, por favor. Em adolescentes, tem como evitar a cirurgia? O que que é Joanete de Sastre, A doutor Joanete, Lucas Fonseca? ela também é chamada de Joanete do costureiro, né? Porque o costureiro, ele tende a bater na máquina com o pé, com a região de fora. Ele vira o pé para fora e costuma bater com aquela região de lado de fora do pé. E nada mais é do que o Joanete do dedinho, né? A gente Do também chama isso dedinho. ou de Joanetilho, né? E aí, bom, ele causa um espessamento de partes moles na região de fora do dedinho e aumento do osso, né? Se você tem uma proeminência óssea aumentada ali. E o tratamento, ele é basicamente o mesmo do Joanete. O paciente é um pouco diferente. Normalmente são mulheres mais jovens, ao redor dos 20, 30, 40 anos, corredoras, né? E que não suportam ali o atrito com o tênis durante a corrida. Ou também as que usam salto de bico fino, né? Ele literalmente é um Joanete do lado de fora do pé. E o tratamento é basicamente o mesmo, a melhora dos calçados, e quando isso não melhora, às vezes a cirurgia é necessária e as técnicas cirúrgicas são muito parecidas com o Joanete. Basicamente segue os mesmos princípios, né? E às vezes tem as duas questões combinadas, o Joanete e o Joanetile. Então, quando você opera esse pé, é muito bacana o resultado, porque existe realmente uma menor pressão no antepé dos dois lados. Então, é como uma mulher ou o homem até diminuir o uso do calçado, até diminuir o número do calçado, né? Porque você diminui a largura do antepé e isso faz com que haja uma menor pressão. Porque quando você tem as duas coisas associadas dos dois lados, é como se esse daqui empurrasse o pé para lá e esse daqui empurrasse o pé para lá. E aí fica naquela pressão aumentada, né? Então, isso piora muito as dores no antepé. Então, quando existem as duas questões combinadas, eu particularmente tenho uma opinião de que se está incomodando para uma cirurgia é menor. Eu acho que há uma indicação cirúrgica mais precoce quando tem os dois Joanetes associados, digamos assim. É isso aí. E as pessoas não se dão conta que se promove o alargamento do pé, que é isso que o doutor Lucas Fonseca diz até que dá para corrigir em alguns casos cirúrgicos. Deixa eu...